princípio ele já existia. Era o Verbo, estava com o Pai. Aos profetas Deus prometia a vinda do Messias para nos salvar. Ele nasceu, o Verbo se fez carne, aconteceu. Nele estava a vida, para os homens todos ele era luz. Seu nome, Cristo Jesus. Cresceu no meio dos pobres, de coração puro ensinou a boa nova do Pai do céu que nos criou. Sua imagem e semelhança, somos fé, obra e esperança naquele que primeiro nos amou. Ele viveu, seu corpo por nós ele entregou. Subiu ao Pai, porém nos deixou o Espírito Santo para nos guiar em todo tempo e lugar. 2000 anos já se passaram e muitos ainda não encontraram o Cristo que dentro de cada um está, esperando nossa ação para ressuscitar. Viva então este projeto de libertação, tendo Cristo vivo em seu coração e as mãos estendidas para o irmão. Plante a união entre todos os povos cristãos, tenha sempre a fraterna comunhão, o sorriso, o amor e a paz para o irmão. Viva então este projeto de libertação, tendo Cristo vivo em seu coração e as mãos estendidas para o irmão. Plante a união entre todos os povos cristãos, tenha sempre a fraterna comunhão, o sorriso, o amor e a paz para o irmão.